Com bastão e chicote, ele foi punido. E ensinado a não demonstrar dor nem piedade. Era constantemente testado, jogado na selva. Deixado para medir sua determinação e astúcia contra a fúria da natureza. Esta foi sua iniciação. Esta experiência para ele era o retorno para o seu povo como um guerreiro espartano. Ou não. Nós marchamos. Por nossas terras, por nossas famílias, pela nossa liberdade. Nós marchamos. Daxus, que agradável surpresa. Essa manhã está cheia de surpresas, Leônidas. Fomos enganados. Não deve ser mais do que 100. Essa é a surpresa. Silêncio! Isso é o exército deles. Ouvimos que Esparta está na rota da guerra. Estávamos ansiosos para unir forças. Se é sangue o que procura, pode juntar-se a nós. Trouxe apenas esse punhado de soldados para ir contra Xerxes. Eu estava errado em esperar de Esparta o compromisso de igualar com o nosso número. E não é isso? Você. Qual sua profissão? Ceramista, senhor. E você, Árcade? Qual é sua profissão? Escultor, senhor. Escultor. E você? Sou ferreiro, senhor. Espartanos! Qual é sua profissão? Percebe, amigo? Eu trouxe mais soldados do que você. Leônidas, meus cumprimentos e meus parabéns. Você transformou calamidade em vitória. Apesar de sua intolerável arrogância, o Deus Rei passou a admirar o valor e a habilidade de luta dos espartanos. Você seria um aliado poderoso. Renda-se, Leônidas! Use sua razão! Pense em seus homens! Eu lhe imploro! Escute o seu compatriota. Ele é prova da generosidade do Rei Divino. A despeito de seus severos insultos, a despeito de suas horríveis blasfêmias, o Senhor das Hordas está pronto para perdoar a todos e até recompensá-los por seu serviço. Você luta por suas terras? Fique com elas.
Você luta por Esparta? Ela será mais rica e poderosa do que jamais foi. Você luta por sua coroa? Será proclamado senhor das guerras de toda a Grécia, respondendo apenas ao verdadeiro mestre do mundo. Leônidas, sua vitória só será completa se largar as suas armas e ajoelhar-se ao divino Xerxes. Estélios! Ataquem eles! O elmo era sufocante, estreitava sua visão. E ele precisa ver longe. Seu escudo era pesado, desequilibrava-o. E o seu alvo estava distante. Há pouco menos de um ano. Eu pensei muito sobre a enigmática menção do meu rei sobre Vitória. O tempo mostrou que ele tinha razão. E de um grego livre a outro se espalharam as palavras de que o ousado Leônidas e seus 300 espartanos, tão longe de casa, deram suas vidas, não só por Esparta, mas por toda a Grécia e pela promessa que nossa terra encerra. Agora, aqui nesse rochoso trecho chamado Plateia, as hordas de Xerxes serão todas aniquiladas! E assim, os bárbaros se acotovelam. O mais puro terror lhes oprime. O coração, com dedos gélidos, pois sabem os horrores sem piedade que sofreram nas espadas e lanças dos 300. Agora eles avistam, pela campina, 10.000 espartanos, comandando 30.000 gregos livres. Aú! O inimigo tem 3 homens para cada um de nós. Ótimos números para qualquer grego. Hoje, libertaremos um mundo do misticismo e tirania e começaremos um futuro mais brilhante do que podemos imaginar. Agradeçam, homens! A Leônidas e seus bravos 300! A vitória!